artesanato na rede, chegando com mais uma aula para vocês, gente. Hoje é dia de True Colors e olha que presentaço. Ana Paula Alves aqui com essa proposta maravilhosa. Explica um pouquinho dessa peça para mim. É, nessa peça a gente trabalhou aqui as gomas lacas coloridas, né? Um envelhecimento sobre a goma laca, mas ela fica aparente embaixo. E trabalhamos stencils, um stencil deslocado aí com preto e branco. E a gente tem esse efeito bem bonito, muito rápido. Ela disse que é rápido, então bora conferir essa aula? Ah, tô louca pra aprender essa aula com você, bora lá. Hoje a gente aqui vai trabalhar uma peça envelhecida, então nós vamos trabalhar também a goma laca colorida. Vou mostrar pra vocês que além dela dar 30% de cor na madeira, eu posso também usá-la como fundo e deixá-la aparente, Andréia. Olha, tá? Então, assim, colors arrasando! Linda, né? Então vamos trabalhar. Um coração, cada lado de uma cor. Eu vou colocar minha régua aqui, vou dividir ele ao meio. E dividir o coração? Vou dividir o coração, e vai ser uma parte azul, uma parte tabaco. Oh! Lembrando que desta proposta você pode fazer... Pode fazer outras. Outras aulas, aí, ou caixas, né? Isso. Então a gente vai trabalhar com a goma laca tabaco. Eu vou só fixar aqui um fitinho crepe, para ela não vazar pro outro lado. Sempre que fixar, dá uma apertadinha ou uma lixadinha para que o produto não vaze por baixo dela, tá? Dicas de Ana Paula. Dicas. Eu vou pegar direto dentro do frasco. Eu venho com o pincel de cerdas duras e vou fazer todo o tingimento aqui da minha peça. Vocês podem aplicar assim, como pode aplicar girando para não deixar marca. O MDF vai absorver rapidamente esse produto. Porque ele é a base de álcool. Então, ó, posso aplicar girando ou puxando ele em pinceladas alongadas. Poderia passar com o rolinho também? Não posso por ser a base de álcool, Andréia. Não pode. Ele vai corroer o rolinho. Cada rolinho que eu usar, eu vou perder. Vai perder, tá. Tá? Mas pode aplicar com estopa, se quiser. Né? Os meninos aí que adoram trabalhar com estopa. Ai, tem até um cheirinho mesmo. Ela tem cheiro de álcool. Ela é base álcool. Ela é goma laca colorida. Ela tem a mesma base da goma laca incolor. Só que ela é tingida. Então, ela já me propicia 30% de cor na madeira. Por exemplo, se eu fosse pintar de marrom aqui, eu já tenho 30% da cor aqui. E a minha peça selada... com potência de goma laca. Que belo trabalho da True Colors, não? Fica lindo, né? Olha, tá quase seco. Não, já vai, você vai olhando. Rapidinho. Secando mesmo. Não esquecer sempre de lavar o pincel no solvente de álcool, tá? Tá. Lava, limpa. Aqui eu vou tirar a fita. Vou invertê-la. Rápido assim, não preciso nem secar, porque ela evapora bem depressa. Nossa, gente, secou muito rápido mesmo. Vou fixar de novo e vou trabalhar agora com a goma laca azul. Outro pincel. Também vou pegar aqui dentro. Ai, que azul bonito. E a gente vai pincelando aqui, ó. Posso fazer girando, como posso fazer puxando. Eu vou aproveitar a cor do fundo para fazer um leve envelhecimento, mas essas cores ainda vão predominar por baixo. Mas eu poderia fazer cobertura de tinta sobre ela, tá? Deixa eu ver que minha fitinha já tá saindo, já vamos tirá-la. A gente já tá na beiradinha. É, não precisa mais. Tá vendo? O MDF vai absorvendo ela e fazendo aquela película protetora. Um cheirinho bom. Um cheirinho gostoso. Nada de cheiro forte, né? É, adorei. Eu posso também usar a goma laca, Andréia, sobre a tinta. Por exemplo, eu trabalhei ela aqui embaixo em azul, pintei de azul e quero dar um brilho intenso. Eu trabalho a goma laca por cima, tá? Então, ela pode ser por baixo ou por cima. Ok. Nessa etapa, eu dou uma secadinha bem rápida e lixo. Na verdade, uma lixadinha bem suave. Bem suave, bem, né? Bem suave, tá? E agora a gente vai trabalhar com os envelhecedores. Eu vou trabalhar dois tons de envelhecedor. Vou trabalhar vermelho Málaga e azul índigo. Bem pouquinho também. Deixa eu pegar uma bandeja. Pega lá. Aqui, ó.
um pouquinho de cada produto, é bem pouquinho. Vamos trabalhar de esponja, esponja seca. Ah, agora você vai trabalhar com a esponjinha. Com a esponjinha. Vou fazer o envelhecimento com a esponjinha. Vocês vão ver que é bem pouquinho. Vou trabalhar com o lado macio. Vou pegar um pouquinho do vermelho Málaga e vou puxar mais nas beiradas. Deixo entrar um pouquinho em alguns lugares. Tá? Vou virar ao contrário aqui e puxar de baixo pra cima. Lindo, olha. Bem suave. Deixa essas manchinhas ficarem assim, fica lindo. Vou usar o outro lado da esponja, não preciso nem trocar a esponja. Vou pegar aqui o meu azul índigo, que é um envelhecedor também colorido. E vou fazer o mesmo processo desse lado. Tá? Posso virar, se não sentir... Firmeza. Firmeza, vira ao contrário, olha. Tá? Se ela invadir um pouquinho o outro lado também não fica ruim, olha, eu posso vir aqui. Dar uma leve puxada aqui, ele vai ficar mais forte, olha. Muito legal. Pra fechar toda essa cor e queimar um pouquinho esse azul que ficou forte, eu posso trabalhar aqui meu betume tabaco. Tá? O meu betume mogno, desculpe. Então, tô trabalhando com o betume mogno. Com o mesmo lado da esponja que eu usei o Málaga, eu vou pôr um pouquinho do betume aqui. E vou puxar ele bem pouquinho. Tá, ó, bem pouquinho. Eu vou vir aqui e queimar um pouquinho mais essa tonalidade. Então, eu vou ter um marronzinho aqui, ó, em cima de tudo que eu apliquei. Posso pegar bem na quina da esponja, ó, bem na quina, mais um pouquinho do betume, e eu vou trabalhar com ele, vou até virar assim pra ficar mais fácil. Bem de quina a esponja, ó, marcando o meio do meu coração. Ele vai fazer uma sombra e dividir os dois lados. Que legal! Tá? Então, aqui, nessa etapa, a gente seca e eu vou subir já com o stencil, trazendo um pouquinho de claridade na peça. Bacana. Agora, com a ajuda da tinta branco neve, eu vou trabalhar um stencil de estamparia, um stencil de estamparia na volta do meu coração, bem suave. Opa, quero aprender isso aí, hein? Eu vou pegar um pouquinho de tinta branca. Bem pouquinho, eu venho aqui dar uma descarregada e vou trabalhar bem suave aqui. Eu não vou preencher todo o stencil, eu vou fazer bem suave em alguns lugares. Bem suave. Um pedaço aqui, outro pedaço ali. E a gente vai tendo esse resultado. Bem falhado mesmo. Aí eu preciso continuar, então eu procuro o desenho. Encaixo novamente no desenho e continuo pra cá. Tá. Agora eu vou passar pro outro lado, olha. Vou posicionar aqui de novo lá em cima, ó. No desenho anterior. Eu venho, posiciono no desenho anterior e continuo preenchendo pro lado de lá. Pego mais um pouquinho de tinta. Quando eu sentir que tá seco... Pega um pouquinho de tinta. É bem pouquinho mesmo, é, né? Muito pouquinho. É bem esfumaçado. Vou trabalhando toda essa borda. Olha. Volto mais pro cantinho. Sempre encaixando ele direitinho. Encaixando. O stencil é muito versátil, né? Ele te dá uma possibilidade de trabalho. Sem contar que o custo é bem baixo. Muito, né? Dá pra brincar bastante com as cores. Não, e aí a gente tem a True Colors, que tem um produto que você usa... Tiquinho. Um pingo. Um pingo mesmo, gente. E o negócio já resolve. Já resolve. Uma empresa que pensa no artesão 100% só poderia ser assim, né? Com certeza. Porque sabe que a gente precisa economizar. Exatamente. Que a gente precisa de qualidade. E a True Color sabe de tudo isso. Então, olha aqui. Eu tenho um fechamento perfeito da minha peça, gente, aqui, tá? Gente, sensacional. Com o mesmo pincel. Eu nem vou trocar o pincel. Eu vou trabalhar agora com um stencil de texto. Tá? Eu vou posicionar esse stencil e vou trabalhar agora com a cor preta. A gente vai trabalhar esse stencil
em sombra deslocada. Então, eu vou fazer o preto no fundo e jogar pro lado com o branco. Fica muito bonito. Isso aqui é a outra bandejinha? Consigo fazer aqui já, mesmo? Até. Ó, bem pouquinho. Gente, é tudo pouquinho mesmo. Então, vamos lá trabalhar preenchendo o preto. Vou fechar bem esse preto. Ó, vou levantar pra vocês verem. Tá? Ele vai ser uma sombra. Como eu tinha um pouquinho de branco no pincel, ele ficou meio cinza, um grafite, ficou né? Um grafite, ficou isso mesmo. Um fundo escuro. Não tem problema. Ele não precisa estar tão escuro, ele só precisa ser uma sombra. Então, a sombra pode ser preta, pode ser marrom. Pode ser um cinza. Pode cinza. Ser um chumbo, né? Chumbo. O cinza chumbo. Na nossa linha, ele chama grafite, tá? Que é esse cinza fechado. E aqui eu tenho todinho coisa já. Mais linda. Com a ajuda de um paninho, a gente limpa bem esse pincel. Pega um paninho, dou uma torcidinha nele aqui, ó. Só pra tirar o excesso do preto. E vou voltar com o meu branco. Eu gosto sempre de pegar da tampa, que eu controlo o que eu tô pegando. Tá? Então, o que que eu vou fazer aqui? Reposiciono o estêncil. Bem certinho sobre o preto, jogo um pouquinho para a direita e um pouquinho para cima. Percebe que já dá para ver o deslocamento? Uhum. Tá? Esse deslocamento que vai ser a minha sombra. Que legal! E agora eu venho com o branco agora precisa fechar. Então, eu vou carregar. Vou fazendo batidinhas. O ideal é que a gente faça sempre duas vezes o branco. Duas vezes? Duas vezes. Passa, seca e passa novamente. O que que eu sempre digo? Olha, até eu chegar lá embaixo, como a gente tá usando pouca tinta, ela já vai tá seca. Verdade. Não há nem a necessidade de acelerar com o secador, tá? Ó, eu vou pegando aqui. Vou preenchendo. Eu tô trabalhando com um pincelzinho gordinho, que preenche rapidinho. Olha só. Eu vou voltar lá em cima pra você ver, André. Olha. Já tá seco, ele já recebe uma nova carga, olha. Olha como ele vai fechando, tá? Ele já vai recebendo essa nova carga. Então, quando eu acabar, eu já acabo ele de uma vez. Claro que se você gosta daquele branco bem fechadinho... Passa, seca, passa de novo. Passa de novo. Pode secar sobre o estêncil, você só não pode pôr muito calor sobre o estêncil pra que ele não deforme, né? Então, cuidado aí, meninas, com soprador térmico, né? Ah, é, o soprador é mais forte, né? Cuidado com o soprador térmico. Por um secador de cabelo, a gente ainda tem ali ele mais... Tem controle da temperatura. Tem controle, né? O soprador já é bem quente. Ele é quente mesmo. Aqui, ó, a gente vai finalizando. Uma peça rápida de fazer, com essas frases motivacionais que estão muito em alta. Verdade. Aqui a minha tá em inglês, mas a gente sabe que aqui ela diz que tudo é possível quando você acredita. Isso mesmo. Todas as coisas são possíveis, basta acreditar, né? Frase linda. Que a gente tem que acreditar todos os dias mesmo. E aqui eu tenho o meu estêncil prontinho. Gente. Uma peça rápida. Presta atenção, que trabalho lindo. Maravilhoso. Fica lindo, né? Perfeito! Você viu que aula sensacional e realmente rápida. Dá pra você fazer aí, ó, várias propostas, né, Ana Paula? Isso mesmo. Variar as cores, variar as frases e presentear a família e os amigos. True Colors arrasando! E aí, pra você ficar por dentro de todas as novidades, não esqueça de se inscrever nos canais, ficar de olho nas nossas redes sociais, que lógico que essa moça aqui volta com muito mais aula pra gente, né? Com certeza. Logo, logo. Eba! Gostou desse vídeo? Aperte o botão do gostei e se inscreva no canal. Clique no sininho para ser avisado de novos vídeos. Acesse também nosso site www.artesanatonarede.com.br.